cabana, essa terra, a cabana vermelha é a segunda. Depois aquilo tudo lá é a terceira. E a quarta não dá pra ver porque é dos coqueiros. São quatro? Qual? Primeiro, segundo, terceiro e quarto. Até, a quarta praia é longa até a praia do Encanto. Que? Olha a cor da água. Ah, mas é uma delícia. Essa primeira praia aqui mesmo é uma delícia. Vê aquela escadaria, naquele tempinho. Eu vou me...